Olá a todos, sejam bem-vindos ao mini curso de Introdução à Programação MPI com Extensões para Entrada e Saída MPI-IO, que será ministrado pelo professor André Ramos Carneiro. Antes de começarmos, irei fazer uma breve apresentação do professor. André é tecnologista do LNCC, atuando no setor de suporte a serviços e sistemas. Ele é um dos administradores do Santos do Mundo atuando no suporte aos usuários, em instalação e compilação de softwares científicos. Possui mestrado em Ciências da Computação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e suas principais áreas de pesquisa são computação paralela, computação de alto desempenho, sistemas de armazenamento de alto desempenho e operações paralelas de entrada e saída. Passo a palavra ao professor. Obrigado, Maria Eugênia. Bom, boa tarde a todos. É, sou o André. É, acredito que alguns aqui estiveram presentes na, no mini curso de segunda-feira, onde a gente deu uma, uma visão assim, mais de alto nível sobre as entradas e saídas paralelas, né, como a gente realiza o I/O no Santos Dumont. E agora a gente vai falar um pouco mais sobre o MPI/I/O, né, que é como a gente faz a programação de fato tá, das nossas aplicações bom aqui está a agenda né que eu, eu vou tentar seguir é, é bastante é bastante conteúdo né Tomara que a gente consiga ver tudo aí ao longo desse desse tempo né desse mini curso então primeiro vou falar sobre as noções que a gente vai usar nesse curso né o io para hpc o mpi io e um pouco da terminologia depois a gente vai falar sobre as manipulações de arquivo né como criar abrir um arquivo como os modos de acesso que a gente tem e como fechar um arquivo. Né? Aqui a gente fala um pouco, um pouco sobre as file views, né? as visões do arquivo, mas ele vai ser aprofundado um pouquinho mais é, adiante também no curso. Depois a gente vai falar sobre é, parte das operações, né? tanto individuais como coletivas, né? Com, falando sobre os offsets e é, os ponteiros, né? como que a gente posiciona, como que a gente caminha dentro de um arquivo. E, por final, vou falar sobre as hints. Né? Naquele curso de introdução de segunda-feira, eu falei como a gente utiliza as hints é, pelo lado de fora da execução, né? ou seja, no ambiente de execução da aplicação. E aqui eu vou falar como que a gente programa isso aqui dentro do nosso código para utilizar na aplicação. Tá? Bom, aqui está o material do curso, né? o link do material do curso. Acredito que já, já foi copiado aí pela Maria Eugênia no nosso chat. Então, vocês podem acessar. O link está aqui, tá? Para vocês poderem baixar os slides e os códigos que a gente vai utilizar. E dentro do arquivo, depois que vocês descompactarem, vai ter o, os slides, que esses aqui que eu vou estar apresentando para vocês, um arquivo chamado base.c, que é um template básico, né, um arquivo assim com um template básico, que só tem a operação de abrir e fechar o arquivo. Esse arquivo aqui, writeIOffsetsCharacter.c, né, vai ser utilizado no nosso primeiro hands-on, na né, no nossa primeira atividade. Esse aqui vai ser utilizado na nossa segunda atividade, onde a gente vai ler o arquivo que a gente escreveu na primeira atividade. Esse daqui vai ser utilizado na terceira atividade, né, onde a gente vai utilizar um modo diferente de, de ponteiro, né, um modo diferente da gente acessar o arquivo esse daqui vai ser o vamos dizer assim né, a atividade né, a quarta atividade lá mais elaborada de todas então a gente vai é, utilizar quase que tudo que a gente observar ao longo do, da, do nosso mini curso. então é bem importante que vocês vão conforme vocês forem caminhando né no, no mini curso, aqui no conteúdo que vocês é, tirem todas as dúvidas porque esse aqui é o que vai cobrar mais de vocês tem aqui um é... Uma versão modificada desse, desse, é, dessa atividade. Mas isso aqui é, vocês podem observar em casa, não precisa fazer aqui durante o mini curso. Esse aqui vai ser um desafio que eu vou deixar para vocês, que vai se transformar uma aplicação é, que faz I/O é, serial em uma aplicação que faz I/O paralelo, utilizando qualquer uma das. É, das... Dos mecanismos né, que a gente é, identificar aqui, que a gente estudar ao longo do minicurso. Esse arquivo que a gente vai ver no sexto né no sexta atividade, que é para trabalhar com, com a gente. E um arquivo aqui, TXT para utilizar nessa sexta atividade. Primeiro, é, bom, algumas é, referências rápidas aqui antes da gente começar. É, documentação do OpenMPI. Essa documentação é bem rica. Tá? A gente vê aí. Estudando sobre MPI, sobre programação paralela, eh, eu recomendo, eh, porque aqui sempre tem alguns exemplos. A, a documentação oficial do padrão MPI. Eh, essa, essa aqui é uma implementação, desse DNO MPI, é uma implementação eh, do MPI 2 para Windows. O site dele é bem interessante porque ele tem também, ele mostra a função e tem alguns exemplos, é bem, bem legal a definição do, do ROM.io, né, que é a implementação do IO. a documentação do MPCH, esse é, SMP é, crossware é um curso para quem tiver programando, né, tiver começando a programar é, em paralelo, que quiser conhecer mais sobre MPI, esse curso aqui é bem interessante, tá? Tem várias atividades e também no nosso site do Senapad a gente tem é, vários tutoriais lá é, em cima de, de HPC, né? tanto os mini cursos dessa edição vão estar lá futuramente, mas tem todos os mini cursos das edições passadas e alguns alguns outros materiais. Bom, é, começando, né, tem essas essas frases aqui que são bem interessantes. Né? Primeira, o supercomputador é um dispositivo que torna é, problemas que são Fortemente é, computacionais em problemas que são fortemente amarrados a I/O, né? as operações de i E para muitas aplicações, né, o I/O é um, é um gargalo, geralmente porque elas não realizam bem as suas operações de I/O. Tá? E elas não conseguem escalar bem devido a esse tipo de limitação. O que, que isso aqui de fato quer dizer? Né? Vamos aqui é, num exemplo assim bem, bem simples. Onde eu tenho aqui o vermelho seria a parte de i e o azul é a parte computacional. Então, vamos dizer que eu tenho uma aplicação é, serial, onde eu tenho na fase inicial aqui a leitura, que levaria uns dois minutos, e depois a parte computacional, que levaria é, 60 minutos. E no final, a gente tem aqui a parte de escrita a 10 minutos. Então, isso aqui no total. André, desculpa eu me interromper, mas eu não, não, não estão conseguindo abrir o. Se for um... O pessoal não está conseguindo abrir o ar... os arquivos. Alguém comentou que no Windows conseguiu baixar o zip. Ué, deixa eu ver. É, um... um... Para mim também tá não conferido. deu. Só um momentinho então, gente. Acabei de testar que funcionou. Esse link não está indo? Para mim, ele aparece duplicado aqui, mas quando eu limpo ele, não vai também. É. Aqui engraçado, aqui funciona. Esse aqui que eu mandei para o pessoal. É, tu testou esse que eu mandei no chat? Deixa eu ver aqui. É, todos os dois aqui que você copiou funcionaram. Bom. É... Tá quem depois quem tiver problema e, e não conseguir baixar o, os arquivos entre em contato comigo por e-mail que eu que eu que eu envio para vocês mas é estranho, não tá funcionando obrigada André nada vou aqui o chat Bom, então, como eu estava falando, tem aqui uma, a execução de uma aplicação serial que ela levaria, aí contando todas as etapas, 72 minutos. Então, tem uma proporção aqui de é, computação para IO de 5 para 1. Então, cada cada 5 minutos que eu gastaria de computação, eu teria aqui um minuto gasto em IO. Quando a gente leva essa aplicação para um caso de uma execução paralela, onde eu tenho aqui duas dois, dois tarefas ou dois, dois processos dessa execução da computação, né? num caso, vamos dizer assim, um caso ideal, essa parte da computação dividiria por, por dois, né? ou seja, pela metade, então minha parte computacional cairia aqui para 30 minutos. Em relação à versão serial, né? o tempo total aqui cairia para 42 minutos, que eu teria um speedup de 1.7. Né? É, porque a gente leva em conta essas duas partes aqui que seriam seriais tá? parte da leitura e depois a parte da escrita ou seja meu, minha proporção de computação para I/O seria de 2,5 para 1 agora vamos dizer que eu suba isso aqui para um caso onde tem uma execução com 120 processos a minha parte é, de I/O continua a mesma Continua levando dois minutos para ler e dez minutos para escrever. Só que a minha parte computacional caiu para 30 segundos. Então, ou seja, né, eu tinha um problema que tinha um gasto computacional muito grande e que a, na, através da paralelização ele foi para um gasto computacional muito pequeno em termos de, de tempo de execução. Mas meu o meu o continuou alto. Então, é por isso que a gente diz, né, que os supercomputadores eles transformam. Um problema que é CPU bound em um problema que é IO bound. Então, isso aqui é um, um, grande, um grande motivo que leva a gente querer também aplicar eh, as técnicas de paralelismo na, nas fases de IO. Porque senão, aqui minha, minha aplicação não vai escalar mais. Não adianta que eu colocar aqui, eh, se eu dobrar isso aqui para 240, meu tempo vai continuar com 12 minutos. Né? E aí, o meu speedup aqui, cara, subiu para 6.2. Ou seja, eu investi 120 recursos, né? 120 cores na minha execução, mas meu speedup nem chegou perto disso. Então, é por isso que a gente precisa bastante investir na parte de I.O. também, quando se fala em HPC, em supercomputação. Bom, agora eu vou falar um pouco sobre as noções que a gente vai... É ter ao longo desse curso, tá? Como que eh, geralmente a parte de I.O. é feita em HPC, tá? Então eu tenho aqui a parte da memória do, dos meus processos, então tem a memória e aqui eu tenho os processos. Uma maneira seria o I.O. serial, tá? O que que isso aqui faz? Tem meus vários processos e nesses processos eles vão pegar e vão encaminhar todos os dados dele para o processo zero. É, geralmente é o primeiro processo da minha execução, e esse processo vai ficar responsável por realizar o i As vantagens? Né? É simples de se implementar para um i pequeno, para poucos dados, e a gente não precisa de nenhuma biblioteca especial de I/O. Porém, é, a minha largura de banda para acessar os dados vai ficar limitada a esse único processo, né? o esse único nó. E a gente não pode, pode não ter memória suficiente para armazenar todos os dados que eu quero ler ou escrever. E aí, nesse caso aqui, a minha aplicação ela não vai escalar. Isso aqui vai afetar a escalabilidade da minha aplicação. Um outro método é, é que hoje a gente chama, né, que faz o paralelo ao IO, faz o IO paralelo que faz N para N, ou M para N, né, no caso. Onde cada arquivo vai escrever quer dizer cada processo vai escrever seu próprio arquivo tá? nesse caso aqui eu não vou ter né, o benefício né que eu não tenho comunicação ou coordenação entre os processos já que cada um vai escrever seu próprio arquivo e ele vai ter uma escalabilidade melhor do que esse caso aqui do IO serial porém muitos processos acabam levando a muitos arquivos o que é o fator limitante da escalabilidade a gente comentou sobre isso aqui no curso de lustre né, do sistema de arquivo paralelo do, Santo, do Santos Dumont. então, é... então basicamente nem né, em todo sistema de arquivo paralelo o melhor é trabalhar com um único arquivo grande do que com muitos arquivos pequenos é a necessidade de pós processamento né geralmente quando eu tenho esses vários arquivos separados eu tenho que fazer uma junção deles para às vezes dar um sentido no, naquilo que eu tô que eu estou analisando e é, o i não coordenado pode é, causar uma sobrecarga em cima do meu sistema de arquivo. Tá? O último é, modelo, né, vamos dizer assim, que seria o I/O paralelo de n para 1, onde eu tenho é, vários processos, cada um com seus dados na memória, só que eles vão escrever em um único arquivo. Tá? Quais são os benefícios? Eu tenho apenas um arquivo. É, ou seja a visualização o gerenciamento o armazenamento vai ser mais eficiente não há necessidade de pós processamento né? geralmente não há necessidade é, porém né, como é, vamos dizer assim pontos negativos é necessário ter um pouco mais de cuidado na hora da gente projetar a nossa aplicação e na hora da gente escrever e ele também pode ter, pode sofrer com acesso descoordenado Porém, nesse caso aqui, o MPI-IO pode ajudar a gente, tá? É, bom, aqui a gente tem uma, uma pilha de IO padrão, quando a gente fala num sistema de, de HPC. Aí, o que, que a gente tem aqui? Bom, na cabana superior a gente vai ter a aplicação, que pode ser uma aplicação paralela ou serial e abaixo dela essa aplicação vai poder utilizar eh, alguma biblioteca de alto nível, tá? Que pode ser HDF 5 NetCDF né, ou ela pode usar diretamente as operações eh, a camada de baixo nível, que seria o MPI IO, que vai ser o tema da nossa do nosso mini curso, ou utilizar as ah, chamadas POSIX. Depois dessa camada aqui, né? Quando a aplicação Vou passando por aqui, ela vai chegar numa camada de encaminhamento. Essa camada aqui não necessário, é, não é obrigatório ter. Tá? O que, que essa camada de encaminhamento aqui? Ela faz? Ela vai é, coletar as operações de um número maior de nós. Então vamos dizer que eu tenho mil nós executando minha aplicação e esses mil nós vão é, escrever um arquivo. O que, que essa camada aqui vai fazer? Ela vai coletar essas chamadas, vão, vai agregar elas. Para um número menor de nós para poder fazer a execução de forma mais eficiente no meu sistema de armazenamento. Tá? É, como eu disse, não é obrigatório, alguns, né, a maioria dos grandes sistemas possui. Tá? O, o Santos Dumont não possui essa camada de encaminhamento. Depois dessa, dessa camada, a gente tem os sistema de arquivo, tá? que é onde os dados vão residir, e geralmente é um sistema de arquivo paralelo, como o PVFS, o Orange, o Lustre e que a gente tem no Santos Dumont, o, o GPFS da, da IBM e depois a gente vai ter por final o nosso o nosso sistema de armazenamento físico, né, que seriam os HDS, os SSDs, enfim, toda a parte ali que é, armazena o dado fisicamente. Então, vocês observam né, que há uma há muitas camadas dentro da, da dessa dessa pilha, né? Então isso é um, um dos fatores assim que leva a gente ter bastante atenção ao longo do, de toda a execução da nossa aplicação. Bom, é, antes de eu falar sobre o MPI.io, vou falar um pouco sobre o POSIX. Né? O que, que é o POSIX? POSIX é um conjunto de padrões que define é, é, interfaces de programação, né? que define APIs. Basicamente, ela vai é, tentar definir ali é, um modelo para tornar é, toda, toda a linguagem, toda a execução, vamos dizer assim, que seja compatível, né? tentar ali, manter uma, uma interoperabilidade entre sistemas. E dentro do POSIX, a gente tem uma camada chamada POSIX-IO, que é que vai definir, vai definir as interfaces de IO do POSIX. Então, essas interfaces padrão, que seria read, write, open e close, né? por exemplo. Então, aquelas chamadas que a gente tem, por exemplo, em C. É, write, ela é uma chamada POSIX. É a chamada mais de baixo nível que a gente teria ali. O problema do POSIX é que ele. É um sistema assim, muito simples. Né? O arquivo dentro do POSIX é um arquivo que é simplesmente uma sequência de bytes, ou seja, eu não tenho ali que tipo de, de dado eu estou armazenando. Ele. Ele te dá, ao mesmo tempo né, que ele te dá, é, vamos dizer assim, um poder completo em cima das operações de I/O, ele é muito baixo nível, ele não tem abstrações que tornam o sistema é, paralelo. Tá? Não, tem, não tem nenhuma interface que nos proporciona nenhum tipo de paralelismo. E o POSIX ele não suporta chamadas coletivas ao arquivo. Tá? Então, quando tiver alguma necessidade de fazer coordenação entre os processos, o próprio programador tem que fazer isso. Tá? Em contrapartida, o, a camada do MPI-IO, um arquivo nesse, do MPI-IO é uma, é uma coleção ordenada de dados tipados. Tá? Então, eu vou armazenar ali é, dados que já têm um tipo específico. Ele é uma abstração de mais alto nível do que o POSIX, e define é, modelos de dados naturais que são é, utilizados na sua aplicação. Então, por exemplo, se a sua aplicação trabalha com um vetor, eu posso armazenar esse vetor diretamente dentro do meu arquivo. Tá? Eu não vou armazenar os bytes que, que compõem esse vetor, eu vou armazenar o um vetor, por exemplo, um vetor de inteiro. Eu vou armazenar um vetor de inteiro no meu arquivo. E, além disso, ele consegue também é, definir dados é, complexos. É, por exemplo, se eu trabalho com matriz, ele consegue armazenar a matriz inteira dentro do meu arquivo. E ele é, também fornece é, chamadas independentes e coletivas, né? O que, que é isso? As chamadas que vão ser coordenadas dentro da minha aplicação. Tá? Então, o próprio MPI ele possui uma camada né, ali na sua no seu runtime que faz a coordenação das execuções e transforma isso tudo em é, Operações bem mais eficientes. E além disso, ele tem algumas é, otimizações para as funções de i o, né? como o Data Sieve e o, o Collective Buffer, que a gente viu um pouco na aula de segunda-feira e a gente vai revisitar aqui nesse mini curso. No mpi i né, tem aqui a parte da, das chamadas coletivas e dentro da, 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 dos programas né, de HPC. A gente geralmente tem duas fases distintas. Né? Onde eu realizo, onde em uma eu realizo a parte da computação, e na outra eu realizo a parte de IO, o seja ler, por exemplo, né? ler ou escrever um checkpoint. Algumas aplicações elas têm fases que se sobrepõem né? entre a computação e a parte de realizar o IO. E é, esse acesso, né? isso pode ocorrer num acesso descoordenado no sistema. Mas é, as chamadas é, coletivas do MPI elas conseguem coordenar e otimizar esse acesso. As chamadas coletivas elas têm quatro benefícios bem importantes para a gente. Né? Que, é, as otimizações né, de Tio Fazerio é, e Data ev que elas conseguem reorganizar os acessos. É, quando há é, sobreposição de requisições a, a biblioteca ela consegue eliminar trabalho duplicado né? ou seja, por exemplo, vamos dizer assim se eu tenho duas requisições é, ao mesmo a uma, uma mesma região de arquivo ela consegue fazer uma requisição só e distribuir essa, esses dados para outros processos ela consegue né, juntar vários grupos é, várias regi regiões contíguas é, e fornecer o acesso de uma única vez, né? assim, otimizando ali o, a operação. E a requisição de IOL consegue ser é, agregada no número menor de nós, assim, tendo um acesso é, que seja mais, é, vamos dizer assim, amigável para o meu sistema de arquivo. Bom, agora falando um pouquinho né, do MPI I.O., é, esse curso ele foi baseado no padrão 3 do MPI, os exemplos e os exercícios foram desenvolvidos na versão 4.3 do, do OpenMPI. É, eles podem, funcionam. Testei com a versão 2, a versão 3 do OpenMPI. Com as versões do MVAPIT eu não testei, mas não, não há nada assim, de muito é, diferente que não vão fazer eles funcionarem. Todos os nossos códigos e exemplos estão. É, foram escritos em C, né? então a gente tem que lembrar de sempre ter o include do, da biblioteca do MPI para compilar o nosso código, né? vai usar o MPI CC e como a gente vai executar é o MPI run. Tá? Todos esses exemplos, eles podem ser é, utilizados, executados no computador de vocês, tá? desde que vocês tenham uma, uma implementação do MPI, ele pode ser executado no, no computador de vocês, e se caso o computador de vocês, por exemplo, possuir um core só, coisa rara hoje em dia, mas né, às vezes vocês podem se deparar com isso, o, MP, o OpenMP ele tem essa, essa flag aqui de oversubscribe, que você pode especificar é, para ele executar com mais do que com mais processos do que o seu processador aguenta. Então, por exemplo, se você está ali uma máquina é, que só tem um processador, você bota o oversubscribe. Menos NP4, ele consegue executar com quatro processos. O OpenPI ele vai te avisar né, que isso vai ter uma queda de desempenho, mas consegue executar. Quem tiver acesso no, ao Santos Dumont e quiser executar lá, vocês vão poder utilizar a versão 4.1.4. Tá? Então é lembrar de carregar o módulo do OpenPI, compilar normalmente e executar. Aí vocês podem fazer o Salock para a fila aqui específica, pedindo os recursos, e depois executar com o Exec ou executar diretamente com o SRAM, tá? Bom, pessoal, agora eu vou falar um pouco da terminologia, né, dos conceitos da term... da... das terminologias do IO. Bom, arquivos e deslocamento. Né? O arquivo, como eu já tinha dito no, anteriormente, né? o arquivo no PMPI é um conjunto ordenado é, de dados tipados, né? que, que também são chamados de E-types. O MPI ele suporta né? o acesso é, sequencial ou aleatório a uma parte do arquivo. Sempre que o arquivo ele é aberto, ele é aberto de forma coletiva por todos os processos do, da minha execução. E todas as chamadas é, de I.O. coletivas a um arquivo vão ser coletivas através daquele grupo. Displacement, né, o deslocamento, é a posição absoluta em bytes relativas ao início do arquivo. Ela pode, ser desse, ela pode definir a, o local onde minha, minha view de arquivos começa e geralmente é utilizada é, em offsets explícitos. Tá? Isso aqui a gente vai falar um pouco mais para frente. E-types e File types. Né? Então, como eu disse, né, o, o MPI ele vai trabalhar em cima de E-types, né? Que são os, os tipos elementares de dados. O E-Type é a unidade de acesso e posicionamento que a gente vai usar é, quando a gente estiver manipulando um arquivo. Ele pode ser é, um dado pré-definido do MPI, ou a gente pode ter data, é, data types é, derivados, né? tipos de dados derivados. Então a gente tem aqui a representação, representação do que, que seria um E-type. Um file type é, é a base de posicionamento do arquivo entre os processos. Ele vai definir um template de como um processo vai acessar o um arquivo. Tá? É, pode ser né? um único E-type ou um data type derivado, né? múltiplas instâncias do mesmo E-type. Então a representação que a gente tem aqui, então eu tenho um E-Type e eu tenho meu file type, que seria essas partes preenchidas com os rolos, né, os buracos aqui. Então quando, no processo, quando a gente fala para um processo que ele tem esse file type aqui, ele vai conseguir acessar somente essa região do arquivo. Tá? Bom, aqui são os, os, os data types principais que a gente tem no OpenMPI, né, são os dados pré-definidos. Então e a contrapartida deles em C, tá? Então no MPI eu tenho aqui o MPI short vai representar o single short int do C, o MPI int vai, vai significar o, o signed int, né? O inteiro com sinal no C e assim sucessivamente, né? Então eu tenho aqui o unsigned long, é, o double e assim por diante. Então Sempre que a gente estiver trabalhando com os E-types, a gente vai estar trabalhando com um desses tipos aqui, tá? Bom, view, né? o que, que é uma view? A view ela vai definir o conjunto corrente de dados que vão ser visíveis e acessíveis de um arquivo aberto, tá? Ele vai con conter conjunto ordenado de E-types cada processo tem a sua própria view, que é definida por um deslocamento, um E-type e um File-type. Tá? O padrão descrito é, pelo File-type vai ser repetido do início do deslocamento até o final da view. A view padrão é deslocamento zero, ou seja, né, começa no início do arquivo, o etype é MPI byte e o File-type é um MPI byte. Ou seja, basicamente ele vai estar olhando para o arquivo da mesma forma que o... uma instrução POSIX olharia né? o arquivo POSIX ele é organizado. Então aqui a gente tem a representação da view. Né? Eu tenho o meu eType, o FileType aqui eu tenho a definição da view. Né? A view com o seu file type, seu deslocamento aqui e o file type definido aqui. Tá? Então, como eu disse, esse file type ele vai sendo é, repetido ao longo do arquivo e é somente essa parte aqui que vai ser os dados acessíveis pela aplicação. Aqui seria um outro exemplo onde eu tenho é, um grupo de processos pode usar é, vis complementares para atingir uma distribuição é, global de dados de forma, de, é, por exemplo, no scatter -getter. Então tem meu etype básico aqui, sendo que meu processo zero vai ter esse, esse file type, esse processo aqui vai ser, ter outro file type, e o processo 2 vai ter esse outro file type. Então, quando a gente montar a view, ela vai ficar dessa maneira. Então, por exemplo, no né, meu processo 0, ele só vai enxergar essas partes aqui do arquivo, as partes em cinza. O processo 1 um vai enxergar essas partes aqui. E o processo 2 vai enxergar só essas partes aqui. Isso aqui vai ser repetindo enquanto eu precisar utilizar o arquivo offsets e o file size. O que é o offset? O offset é a forma como a gente vai se posicionar dentro de um arquivo, tá? Então vai ser o um modo de posicionamento em relação ao a view do arquivo. Ele vai ser expressado em, em números de e types, né, em contadores de e types e os buracos que eu tenho dentro do meu file type, eles são pulados ao calcular o offset. Então, o offset 0 vai ser a posição do meu primeiro e-type da view. Tá? Então, por exemplo, aqui, esse aqui, seria o, esse aqui são os posicionamentos do offset. Então, esse aqui vai ser o offset 0 do processo 0, esse aqui vai ser o offset 1 um do processo 0, o offset 2 do processo 0 e assim por diante. Esse aqui é o offset 0 do processo 1, um, offset 1 um do processo 1, um, e esse aqui é o offset 0 do processo 2, e assim sucessivamente, tá? O tamanho do arquivo no MPI ele é medido em bytes do início do arquivo até o final, e arquivos é, recém-criados eles são sempre possuem sempre tamanho zero. Agora o file pointer e o file handle. O file pointer né, o ponteiro de arquivo, ele vai ser é, um offset implícito, né, Ou seja, o é um posicionamento implícito mantido pelo MPI. Nesse caso aqui, desse do offset, quando a gente estiver falando de offset, a gente vai estar dizendo exatamente onde no arquivo eu quero acessar. Só que tem um caso, né, do offset, que é mantido pelo próprio runtime do MPI. Aí isso aqui, ele é um posicionamento implícito da própria chamada da função, tá? Então, os ponteiros, né, eu vou ter ponteiros individuais, que são é, gerenciados para cada são gerenciados pelo MPI e mantido para cada processo e os ponteiros compartilhados que vão ser compartilhados entre um grupo de processos. Tá? O file handle é um objeto que vai ser atribuído ao arquivo que a gente estiver manipulando. Tá? Então sempre que a gente é, executar uma operação de file open, esse, essa chamada vai retornar o file handle e toda manipulação que a gente fizer em cima do arquivo a gente vai ter que utilizar esse file handle. Ele é criado pelo file open e liberado pelo file close. Bom, ajuda a prosseguir, gente. Ficou alguma dúvida sobre algum desses termos que a gente mencionou até agora? Se alguém tiver alguma dúvida, é só colocar aí na caixinha do QA. Que a gente vai respondendo ao longo do mini curso, tá? Bom, agora eu vou falar sobre as manipulação, a manipulação dos arquivos, né? A gente já viu as terminologias, agora a gente vai ver como a gente abre os modos de acesso e como a gente fecha um arquivo, tá? Então, ao longo do curso, né? A, todo o código vai estar dentro dessa tarja preta, né? Sempre que aparecer a tarja preta, a gente vai ter aqui a definição do código, tá? Como que é a estrutura da função em si, Aqui eu vou ter o nome da função, tá? então vocês não podem confundir a chamada da função no código em si com o nome da função, é... como ela é nomeada no... dentro do... da documentação do MPI. Tá? Bom, o MPI file open, tá? o que, que eu vou passar para essa função, né? a função que eu vou usar para abrir um arquivo? Tem que passar o comunicador, né? que isso aqui é normal para. Para os processos, para quem já viu programação com MPI, isso aqui é normal, quando a gente cria lá um processo, né? cria uma região MPI, e a gente tem o nosso comunicador. Vou passar o nome do arquivo, tá? é uma string, aqui eu posso passar tanto o caminho absoluto como o caminho relativo. O um modo de acesso, né? como eu vou querer abrir esse arquivo, como é que eu vou querer acessar o arquivo. Uma info para esse objeto e qual vai ser o meu file handle, ou seja, o que, que ele vai retornar como meu objeto do file handle. Tá? Então, é, essa chamada né, de file open é uma chamada coletiva, né? todos os processos precisam fornecer o mesmo valor é, para o nome e para o modo de acesso. Tá? Eu não posso ter o meu processo zero, abrindo o 0 abrir no arquivo a.0.txt, meu processo 1. Um, Abre o arquivo A.1.txt. Tem que sempre abrir o mesmo arquivo. E também é, ele precisa, né, o arquivo precisa ser fechado antes do MPI finalize. Inicialmente todos os processos possuem a mesma view, né, que é um conjunto linear de bytes. E o MPI info é, é o objeto, né, é o parâmetro ali que a gente usa para passar agentes. Tá? Quando é, não for utilizada nenhuma índice, a gente usa apenas o, a, esse parâmetro aqui, <laughs> MPI info null, para usar os valores padrão. Em relação aos modos de acesso, eu tenho esses aqui, tá? tem esses modos aqui. Tem o modo para somente leitura, modo para leitura e escrita, e o modo para somente escrita. Esses, esses modos de acesso eles são. Excludentes entre si, tá? Eu não posso misturar esses dois, quer dizer, esses três. Tem o MP mode create, ele vai criar um arquivo, caso ele não exista, tá? Se o arquivo existir, ele vai dar erro. Se eu abrir nesse modo aqui, é, o MP mode exclude, ele vai. É... Se tiver criando o um arquivo, ele exclui, tá? aqui o erro né se estiver criando um arquivo se o arquivo já existir é... o, o arquivo né o modo para fech... é... apagar o arquivo ao fechar e o, arqui... e o modo para a gente é... fazer o append tá esse modo aqui ele só vai posicionar o meu ponteiro ao final do arquivo não quer dizer que toda chamada que eu fizer ele vai continuar dando append no arquivo tá isso aqui só quer dizer ele vai posicionar o meu ponteiro no final do arquivo. Uma questão importante nesse modo de acesso. Tá? O MPI ele não possui um, um modo que exclui o arquivo caso ele exista. Tá? Então, quando vocês estiverem fazendo as suas atividades, e por um acaso, né, principalmente atividade de escrita, ela gera algum erro, né, vocês precisam remover esse arquivo antes de executar o uh, um novo código com as alterações, tá? E também é possível a gente combinar esses modos através do pipe. Né? Então, posso adicionar modo criar, um modo para criar, o modo para usar erro caso o arquivo já exista e adicionar um modo para leitura e escrita. A, a função para fechar o arquivo, né? É o MPI file close e eu só preciso passar o file handle para ela, tá? O que que eu preciso? O que que essa função aqui faz, né? Ela primeiro faz uma sincronização do estado do arquivo, que seria algo equivalente a realizar um MPI file sync. Quando a gente estiver fazendo alguma escrita, é interessante que a gente é, é, tenha o MPI, a execução do MPI file sync para garantir que os dados foram escritos de fato, tá? Então, ele fecha o arquivo associado com o file handle, é uma, chamada, é uma chamada coletiva e o usuário, ele é responsável por garantir que todas as requisições completaram antes da gente chamar o MPI file close, tá? E lembrando que ele precisa ser chamado antes do MPI finalize, senão a gente pode ter algum problema com o nosso arquivo e a execução vai gerar erro, tá? Não, modos de acesso. Né? Basicamente, quando a gente fala no, no, no OpenMPI, a gente tem três aspectos que vão ditar como que a gente vai acessar os nossos arquivos. A gente tem o posicionamento, né, que eu falei um pouquinho ali antes, né, que seriam offsets, os offsets explícitos, né, onde a gente decide qual ponto a gente quer acessar e os ponteiros implícitos, tá? o, o MPI que vai lidar com esse, esse posicionamento. Aí, no posicionamento né, com os ponteiros, ele pode ser individual, para cada processo ou compartilhado pelo grupo de processos. A gente vem ter a parte do sincronismo, né, que vão ser as chamadas bloqueantes, ou seja, quando eu tiver uma chamada bloqueante e eu executar ela, a, a execução da minha aplicação ela vai parar tá? ela vai aguardar toda a conclusão dessa chamada antes de retornar a parte da computação. As chamadas não bloqueantes, ou seja, né, eu, eu inicio a, a minha execução, tá, por exemplo, da minha operação de escrita, mas o processamento da aplicação ela continua. Tá? Nesse caso, as chamadas não bloqueantes, ela, a gente tem que ter, de tempos em tempos, é, verificar se essa chamada foi concluída ou não. Tá? E o Split Collective, que seria uma mistura dos dois. E em termos da coordenação, eu vou ter as chamadas colet não coletivas e as chamadas coletivas. tá? As chamadas coletivas é, geralmente são as melhores, porque é aqui que o MPI consegue ajudar a gente, a ajudar o, as nossas operações de i Então, traçando um paralelo aqui com a função POSIX de leitura ou de escrita, né, essas chamadas são chamadas bloqueantes, não coletivas e que utilizam é, ponteiros individuais de arquivo. Então, um paralelo no MPI seria o MPI File Read e o MPI File Write. Tá? Bom, posicionamento, né? A gente pode misturar os três tipos de posicionamento dentro do nosso código. As rotinas que é, utilizam, né, que aceitam o offset explícito, elas vão ter essa designação aqui no nome delas, né? What, ou seja, né? Em que ponto aonde que eu quero fazer a, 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 a operação de I.O. As rotinas as que utilizam é, ponteiro de arquivo individual, elas não possuem nenhum qualificador de posicional no seu nome, né, no nome da função, e é, as chamadas de função que utilizam pos, é, ponteiro compartilhado, ponteiro implícito compartilhado, elas vão conter Shared ou Ordered no nome. Né? Quando for Shared, representa as, as, as funções não coletivas e Ordered as chamadas coletivas. Por que desse nome? Né? Porque, pelo seguinte, é só a gente pensar que a chamada, todas as chamadas coletivas elas são ordenadas pelo MPI. Tá? O MPI vai ordenar o acesso dela com base no ranking para poder fazer os acessos de forma... É, Ordenada, né? como diz o nome. É, e no caso das chamadas não coletivas, que tem o shared no nome, as chamadas não são determinísticas. Tá? Então, como é, provavelmente vocês já devem ter visto aqueles é, exemplos de Hello World do MPI, onde eu mando cada processo escrever o seu rank, se você executar várias vezes, aí, numa execução, o processo 1 um é o primeiro. Na outra execução, o processo 2 pode ser o primeiro, na outra execução, o processo 0 pode ser o primeiro a, a imprimir o seu ranking. Então, isso que quer dizer as chamadas não coletivas, ou seja, elas não são ordenadas pelo MPI, elas podem ter qualquer ordem de execução. As operações de I.O. Elas vão ser sempre é, o E-Type, né? Sempre que a gente executar uma, uma, uma chamada ela vai, vai deixar o ponteiro né, apontando para o próximo E-type, ou seja, né, o, as chamadas de posicionamento ali é, de ponteiro implícito. Eu executei uma vez uma leitura, ela leu naquele, na posição daquele E-type e já joga o ponteiro para o próximo, próximo ponto. Se eu chamar de novo, ela vai ler aquele E-type, né, E-type seguinte, e vai posicionar ele no próximo ponto. Então, em termos de sincronismo, as né, chamadas bloqueantes, né, o, ou seja, a execução não vai retornar enquanto que a operação de IO não estiver é, terminada, isso é bem é, é igual aquelas chamadas que a gente tem de troca de mensagem do MPI, né, ou seja, eu posso fazer uma troca de mensagem e continuar seguindo a execução, ou eu posso mandar a mensagem e ficar aguardando o retorno dela. As chamadas não bloqueantes elas vão iniciar a execução da operação de I/O, mas não vou esperar elas terminarem. Tá? Então depois a gente, né, como programadores, vai precisar enviar uma requisição para verificar se ela foi terminada, seja a MPI wait ou a MPI test. E esse tipo de chamada elas possuem um I no nome para identificar que é de imediatamente, né, immediate. Então, toda chamada que tiver lá, mpi-file-i, né, mpi-file-i, são as chamadas não bloqueantes. E uma coisa que é importante, que a gente não deve acessar o buffer enquanto que a chamada não foi terminada, tá? Então, por exemplo, né, eu tenho aqui, eu iniciei uma chamada não bloqueante para escrever um buffer, e se logo embaixo eu botar uma chamada para acessar esse buffer, eu vou ter erro no meu código. Tá, vou ter erro na minha execução. Tempos da coordenação, né? a gente tem as chamadas não coletivas ou individuais e as chamadas coletivas. E é, toda chamada não coletiva, eu vou ter uma contrapartida coletiva. Então, a minha chamada não coletiva vai ser MPI file alguma coisa. A minha chamada coletiva vai ser MPI file alguma coisa com um all no final. Então, MPI file shared vai ser MPI file ordered no final. A gente também tem é, o par, né, que é do split collective, que é o MPI file begin, para iniciar a execução. Aí a gente pode ir lá continuar realizando o nosso cálculo. E no final, vou precisar executar o MPI file end, para finalizar aquela execução, ou para né, ter o acesso ali daquela execução. Né, como eu já disse, as chamadas coletivas são bem melhores, né, por causa de todo o ordenamento que o. MP vai conseguir fazer e esse ordenamento ele consegue ter uh, uma visão geral dos meus dados, né, de como eu vou acessar eles. É como se uh, através das chamadas coletivas o MPI tivesse um mapeamento do que, que vai acontecer. Tá? Quando eu começar a definir minhas estruturas de dados e chamar a minha função coletiva, o MPI vai ter a visão dos meus dados globais e o que, que ele tem que fazer para acessar de forma paralela e sem nenhum tipo de conflito. Tá? Bom, aqui eu tenho um quadro de todas as funções, praticamente todas elas, do MPI-IO em C. Si, tá? Então, estão divididos aqui pelo posicionamento, sincronismo e o, se elas são coletivas ou não, ou não coletivas. Né? Quer dizer, não coletivos e coletivos. Tá? Então, como eu disse aqui, é, vou ter a chamada mpi file at a é não coletiva, all vai ser a coletiva. Tá? Bom, agora eu vou falar né, sobre o acesso aos dados, é, utilizando chamadas não coletivas e vendo a parte do posicionamento do com offset explícito. A gente vai falar sobre, basicamente, essas duas funções aqui. Né? A gente viu como é que a gente lê, quer dizer, como é que a gente abre o arquivo, como é que a gente fecha. Agora a gente vai ver como é que a gente Lê e escreve nesses arquivos. Bom, essa aqui é a função mpi:fileWriteAt, ou seja, né, usando chamadas não coletivas com offsets explícitos. O que, que eu vou passar para essa função? Eu vou passar o meu file handle, a designação de qual arquivo eu vou estar manipulando. O offset, né? ou seja, o posicionamento onde eu quero é, escrever nesse arquivo, o buffer, que vai ser os dados que eu quero escrever neles, um count que vai ser o número de elementos é, desse buffer, tá? e o tipo de dados, tá? ou seja, o, o e -type que eu vou estar trabalhando aqui. Né? Aí pode ser aquele e-type é, padrão o próprio MPI ou um data type eh, derivado que a gente pode ter criado, tá? Então ele vai escrever no arquivo associado ao file handle, iniciando do posicionamento especificado pelo offset, né? lembrando que são em unidades da e type view corrente, count né número de elementos definidos pelo data type do buffer que eu vou estar passando para ele, tá? Então é importante que o buffer ele tenha armazenado ao menos a quantidade de dados que eu vou estar passando para ele. Tá? Por exemplo, eu posso ter um buffer aqui, né, um vetor de 10 posições, mas eu quero escrever só cinco posições desse buffer. Ok, sem problema nenhum. Agora, se eu tenho um buffer de cinco posições e mandar ele escrever 10 é, posições desse buffer, aí a gente vai ter erro na execução da aplicação e o MPI File Read At é o inverso da outra função, né? Vou passar a mesma coisa, o file handle, o offset, ou seja, da onde eu quero ler o arquivo, o buffer que vai ser para onde eu vou jogar os dados na memória, o número de elementos, o tipo de dado que eu vou utilizar, ah, e esse, e esse, e esse status aqui, tá? Esse status ele pode ser útil para, por exemplo, a gente ver é, quantos dados foram escritos é, naquele através daquela operação? Né? Por exemplo, a gente chama uma função não bloqueante e manda executar, e eu posso depois, posteriormente, usar esse MP status aqui para ver quantos dados foram é, lidos ou escritos na, naquela chamada. Tá. Bom, pessoal, agora a gente vai para a nossa primeira atividade. <laughs> Então, sempre que tiver esse símbolo aqui, é o, no, indica que é o nosso lab. Tá? Então, vamos lá. É, vamos fazer uma atividade discreta utilizando offsets explícitos. Então, utilizando os offsets explícitos e a view default, se a gente não vai fazer nenhuma, não vai é, mexer ou criar uma nova view. A gente vai escrever um programa onde cada processo né, vai escrever o seu rank como um caractere dez vezes então um exemplo aqui de execução com quatro processos meu processo zero vai ter que escrever dez vezes o rank dele processo um dez vezes processo dois processo três também o meu arquivo ele vai ter que ficar dessa seguinte maneira tá? então vai escrever aqui primeiro vai escrever o processo zero depois o processo um depois o processo 2, depois o processo 3. vou pular vou voltar processo zero processo um processo 2, processo três então, aqui vocês vão ter que usar bastante o offset explícito, ou seja, vou ter que definir para cada processo, vou ter que especificar onde que cada um desses processos vai escrever dentro do meu arquivo. Tá? Então, se a gente executar com quatro processos, o nosso arquivo, que deverá ser criado, ou seja, a gente vai ter que abrir um arquivo no modo de criação, ele deve ficar dessa seguinte forma: né? 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, até o final. Então aqui, esse aqui é o arquivo que vocês vão utilizar, tá? IOffSetsCharacter.c Então, quando vocês abrirem esse arquivo, ele vai ter aqui, ó. Primeira, primeira atividade, adicionar a função para abrir o arquivo, tá? Aí a gente vai ter aqui um contador, né? Que vai de 0 até 9. Ou seja, né? vai percorrer isso aqui 10 vezes para cada processo. Aí o que a gente vai precisar fazer? Calcular o offset com base na posição do nosso processo. Tá? Então, esse, esse cálculo aqui vai ter que ser feito dessa, dessa forma. processo zero vai ter que escrever na posição zero, depois na posição 5, e assim por diante. Tá? Então, se, é, com isso aqui que vocês vão ter que fazer o cálculo. Definir o caractere do rank como é, né, o número do rank como um caractere. Tá? Ou seja, a gente vai ter que converter de int para char. E depois executar a função para escrever esse rank dentro do arquivo. Tá? Por final, fechar o arquivo. Aí, lembrando né, que a gente pode fazer isso aqui localmente. Vai compilar o com mpcc Executar com MPI run, passando quatro processos. Quando a gente der um cat nesse arquivo aqui, então reparem que esse aqui é o nome do arquivo que ele vai. Vocês vão ter que passar é, para a chamada da função, do MPI file open. E ele vai ter que sair isso aqui. Tá? No Santos Dumont, quem tiver lá acesso ao Santos Dumont vai poder executar utilizando lá o, o Open MPI 4.1.4. Então, dá o SRUN. Menos P, o nome da FIRA, pode ser a a CPU dev ou a própria CPU dev. Menos N1 um, para pedir um, um nó só. E menos N minúsculo 4 para pedir quatro processos. Passando o nome do executável. E, tá. Aí o próximo atividade vai ser a parte de leitura. Então, pessoal, vou dar aí uns 10 minutinhos. Uns 15 minutinhos para vocês fazerem essa atividade, tá? Então, 13h15 eu retorno aqui para a gente ver como é que foi o andamento, tá ok? E se vocês quiserem tiverem alguma dúvida, pode colocar aí no Q&A que eu vou respondendo enquanto isso. E aí, pessoal? Vamos voltando. Como é que foi aí? Todo mundo conseguiu fazer? Tiveram alguma dúvida, alguma dificuldade? Bom, vou mostrar aqui para vocês como é que é a execução, né? o, o resultado, né? a correção dessa atividade. Vamos lá. Deixa eu parar aqui o compartilhamento. Vou tentar compartilhar a minha tela inteira. Vocês estão vendo o, o editor de texto? Dá para ver sim. Tá, tá ok. Bom, então a né, é... atividade né, queria que a gente escrevesse no né, arquivo. Então, a primeira coisa que a gente tinha que fazer era é... colocar a função para abrir o arquivo. Então a gente tem aqui a chamada né, da nossa função MPI file open. Então, eu vou passar meu comunicador, né, que é aquele comunicador que a gente obtém aqui em cima. Quando a gente chama o, o MP como size. Né? É, depois a gente vai especificar o nosso nome do arquivo, né? qual arquivo, qual vai ser o nome desse arquivo? Que a gente vai estar abrindo. O modo de acesso, ou seja, né? a gente quer é, criar esse arquivo. Quando estiver abrindo ele, e vai abrir ele no modo somente escrita. Uh, a info a gente vai passar MPI info null e o file handle né, que a gente definiu aqui em cima, o nosso file handle, que é um MPI file. Depois, né, dentro aqui do, do nosso contador, né, da nossa, do nosso loop, a gente tem que calcular o offset, ou seja, né, o cálculo desse offset tem que ser é, expresso em E-types e com base no nosso, no nosso número de processo. Então, qual vai ser o offset? Né? Ele vai calcular com base no my rank, ou seja, né, qual é o rank do MP que estiver executando esse processo, essa atividade, mais o I, né, que ser, seria o valor aqui do número inteiro, né, da nossa interação, vezes o tamanho. O que é esse size aqui? O size é quantos comunicadores, é, quantos processos que eu tenho na minha execução. Tá? A gente passa ali no é, no MPI, é, como size. Tá? Então, aqui eu tenho o um número de processos dentro da minha execução. Então, vai ser o número da interação vezes quantos processos eu tenho, vezes o tamanho do char. Ou seja, né, o char é aquele MPI char que a gente vai estar utilizando. Pode ser char, pode ser MPI char. Depois, a gente tem que definir o rank como sendo um caractere, né, já que a gente vai escrever um arquivo de texto, a gente vai ter que escrever como um caractere. Então eu tenho aqui a variável rank, myRankFormated, é, my rank formated, né, meu rank formatado, que é um valor char. Ele vai receber um mais o my rank. Isso aqui é só para a gente poder transformar ele, é, esse esse my rank aqui como sendo um char, tá? E depois eu vou colocar a função de escrita, tá? Qual vai ser a função de escrita? É a função do MPI <laughs> file write at. Ou seja, né, aquela função utilizando os offsets explícitos. Aí ah, o que que eu vou passar? O meu file handle, o offset, ou seja, em qual posição que eu quero escrever, o que que eu quero escrever, né? Que é no caso o buffer, esse buffer aqui, esse my rank formatted quantos uh, elementos desse buffer eu quero escrever no caso vou escrever só um qual é o tipo dele né? MPI char e o, o parâmetro aqui de status okay. ou seja ele vai executar isso aqui cada processo cada um dos quatro processos vai executar isso aqui uh, dez vezes Aí por final adicionar o MPI file close para fechar o nosso arquivo e depois o finalize para fechar para encerrar a nossa execução, tá? Então eu tô aqui na minha máquina, tá? Eu também tenho meu, os módulos de ambiente configurados aqui. Isso aqui é o Open que eu mesmo compilei e instalei, tá? Então eu tenho tenho o CS aqui, por exemplo, tenho o MPI run, o MPI info para listar aqui as informações. Então aqui ó, versão 4.1.6, tá? Como é que a gente vai compilar? MPICC. É, é o Write C, Write I. Offset, né? De Images de Offsets. Menos O. A gente especificar o nosso executável, então, gerou o nosso executável, se eu der o menos np4, é. tá aqui, ó, gira o arquivo, myrank, tá? Então, tá aqui, a gente contando, todos os valores estão aqui, tá? Por exemplo, se eu chamar ele com 10 processos, ele provavelmente vai reclamar do número da minha máquina. Então aqui, ó, tá vendo aqui é o que eu falei? Ó. Se a gente tenta executar um processo, uma aplicação com mais processos, né? mais tarefas do que eu tenho de cores disponíveis na minha máquina o Open ele vai te dar, vai, é, dar um erro e vai te alertar. Tá? Que eu tenho aqui, você está tentando fazer. Aí ele até mesmo fala aqui. Vamos ver se ele dá a explicação aqui. Não tem, mas aí a gente pode usar o menos menos. Over subscribe que aí ele deixa eu executar com os 10 processos. Hoje a gente dá um cat no myRank. Eu tenho aqui todos os processos, né? todas as execuções feitas aqui dentro. Tá? No caso, ele deu esse erro, errinho aqui, porque né, ele... Como a gente passa ali o número 10, né, quando ele faz aquela conversão do inteiro para o char, ele dá esse errinho aqui. Tá? Mas ele conseguiu... Escrever o arquivo corretamente. Vamos passar aqui. 6. Um, Ele faz o arquivo até esse determinado ponto. Tá vendo? Mas é só um exemplozinho simples para vocês verem o funcionamento de como a gente escreve posicionalmente dentro do arquivo. Tá? Esse aqui que vocês têm que ter entendido. Ó, que O processo zero escreveu aqui tá escreveu nesse ponto aqui depois nesse ponto aqui nesse ponto aqui processo um escreveu nesse ponto aqui nesse ponto aqui nesse ponto aqui e assim até o final do arquivo tá vamos lá aí a segunda atividade deixa eu voltar aqui porque a gente vai precisar para essa segunda atividade a gente vai precisar que, pro, que o arquivo anterior Tenha, esteja feito de forma correta. Então vamos executar ele de novo com quatro processos para ele funcionar corretamente da maneira que a gente quer. Então o que, que a gente vai fazer agora? A gente vai é, modificar, deixa eu ver que tem uma pergunta. Olha, Jaime, é, qual, qual é a MPI que você está utilizando? Esse MPI parece ser do do Intel MPI. O Intel MPI, pelo que eu estou vendo aqui, é não tem esse parâmetro do oversubscribe. Tá? E se for isso, eu te recomendo utilizar o OpenMPI conforme a gente, conforme eu mencionei ali antes do, de iniciar a atividade. Tá? Okay? Então você pode tirar. Se for isso, você pode tirar esse parâmetro oversubscribe. Que no, no Santos Dumont, os processos, os, os nós, né? Eles têm no mínimo 24 cores. Então, não não teria necessidade da gente usar esse oversubscribe. Ok? Tá. Bom, então, agora a gente, o que, que a gente vai fazer? Né? Vai ler o arquivo que a gente criou na etapa anterior. Né? Então. É, fala que para modificar, mas a gente já tem um arquivo, né, um template do Read, para né, a, com a gente pre, preencher esse arquivo. Né, para a gente ler o arquivo anterior, né, modificar o código para ler o arquivo anterior e exibir os ranks é, como caracteres, 10 vezes, utilizando os offsets é, explícitos. Tá? Então a gente tem que abrir o arquivo como somente leitura. <coughs> E cada processo vai ter que escrever a saída na. escrever sua execução na saída padrão, né? ou seja, na tela. Então, eu tenho aqui meu arquivo, né? com, cada... com o número de cada rank, e a saída vai ter que ser isso aqui: qual o número do rank, esse offset aqui, que seria o valor ali em byte, e o qual foi o valor que ele leu. Tá? Então, né? vendo aqui o arquivo que a gente vai utilizar, primeiro a gente vai ter que inserir a função. Para abrir o arquivo, vai ter que ter aquela interação, né? aquele loop dentro do nosso código, para a gente poder passar ali 10 vezes e ler esse, esse conteúdo. Cada processo vai ter que calcular novamente é, o offset. Tá? Vai executar a função para ler o caractere dentro daquele arquivo. E depois exibir na tela o rank, o offset e o valor que foi lido. E por final fechar o arquivo, tá? Então, a gente compila, vai compilar ele normalmente da mesma maneira, executar com o mp run e ele tem que ter esse resultado aqui, tá? E o Santos Dumont vai ser de forma similar. Deixa eu ver aqui a pergunta. Tá ah, ok, já Bom, pessoal, esse aqui eu vou fazer junto com vocês, tá? A gente ganha um pouquinho mais de tempo na nossa execução. Tá? Deixa eu abrir aqui o editor de texto. Então, eu tenho aqui né, o, o arquivo, né, o template do arquivo. Então, primeiro a gente tem que colocar a função para abrir o arquivo. Tá? Então, vamos lá o nossa variável que vai ter o retorno, MPI file open, né, que é a nossa função para abrir o arquivo, qual vai ser o nosso comunicador, né, o MPI com world, o nome do arquivo é o myrank.txt, my que foi o que a gente escreveu na última atividade, o modo de leitura vai ser apenas o mpi-mode-rd-only, ou seja, a gente vai abrir isso como somente leitura. Vai passar o mpi-info-null, ou seja, né, a gente não vai querer utilizar nenhum tipo de hint para ele. E o nosso file-handle né, o objeto para onde a gente vai jogar esse, esse arquivo. Tá? Aqui a gente tem a nossa interação. Aqui a gente vai ter que calcular o offset para cada processo, tá? Isso aqui, pessoal, vocês têm que sempre se lembrar, né? Quem ainda não está muito acostumado com a programação é, paralela, com a programação MPI, é né, todo todo esse conjunto, né, isso aqui vai estar sendo executado por todos os processos. Então eu tenho que calcular um offset para cada processo, né? Então, o processo zero, é, dentro dessa interação, ele vai ler num offset específico, o processo um vai ler em outro offset específico e assim sucessivamente, tá? Então, eu tenho que calcular aqui o nosso offset, tá? Variávelzinho que a gente definiu, tá aqui, ó. Offset é um inteiro, então a gente tem que calcular o offset que cada processo vai ler, offset vai receber. <laughs> Como é que vai ser calculado? Da mesma maneira que a gente calculou no, no procedimento para escrever, tá? Então vai ser o my rank, ou seja, né, o valor do rank de cada processo mais o valor da interação que a gente vai percorrendo vezes o tamanho, né, Ou seja, o número de, de processos que eu tenho aqui dentro da minha execução, tá? vezes o tamanho do, do o tamanho do data type que a gente vai estar utilizando tá no caso aqui vai ser o size of char ah mas a gente não, não comentou na durante os slides que eu tenho os tipos pré definidos então eu tenho o MPI char que eu posso passar que vai ser a mesma coisa tá Aí aqui eu tenho que colocar a função para ler o caractere dentro do arquivo. Ou seja, eu calculei o offset e agora eu vou usar a função para ler do arquivo aquele offset específico. Aí qual é a função? MPI file read. At. Né? Ou seja, aqui eu estou dizendo que eu quero ler de um ponto específico no arquivo. Aí o que, que eu passo? O file handle, o offset, ou seja, qual é a posição, para onde eu vou jogar esse, esse conteúdo que eu vou estar lendo? Então, eu vou jogar para o read my rank, tá? Essa variávelzinha que a gente definiu aqui em cima. Quantos é, elementos desse eu vou querer ler? No caso, eu vou ler um elemento só. E qual é o tipo de dados que eu vou, eu vou ler? Então, MPI char. E por final eu passo o status que no momento a gente não vai fazer a utilização dele. Por final, ele pede para a gente escrever o, esse conteúdo. Né? Então, eu vou botar aqui um printf para jogar na tela. O que, que eu vou passar? Como é que foi? Uh... O rank, então tem que passar. Isso aqui. Então, vou passar o rank. Né? Aí ele é um valor inteiro. Depois o offset. Né? <laughs> passar o offset que vai ser também o um valor inteiro tá aqui a gente vai como ele vai ser é, valor grande vou deixar o valor normal para vocês ver o tamanho dele tá e o que que foi que ele leu tá esse valorzinho aqui que foi o que que foi que ele leu então o processo vai ser o processo X na posição Y leu o valor tal. Então, read. E o que, como ele foi ler, ele leu do arquivo, o arquivo está formatado como char, ele tem que imprimir um char. Tá? E aqui a gente bota um caracterzinho para a gente pular de linha. Aí, aqui, o que, que eu vou passar? Primeiro, o rank, então é o my rank depois o offset, né? Que foi o que a gente calculou aqui em cima <laughs> e depois o, o valor que ele deu, tá? Que é o valor que a gente obteve aqui. Tá, então eu vou passar o read my rank. Tá. Pro final a gente coloca a função para fechar MPI MPI, eita capslock ativar, mpi file close, eu vou passar meu file handle. Aí é por final finalizo e pronto então salvei o arquivo tá salvo e agora é só compilar e executar então MPI CC é, read -o read para a gente especificar qual vai ser o nome do executável MPI NP RUN menos NP4, né? como na outra execução a gente fez com 4 processos, aqui eu vou executar com quatro processos. Ponto, read, character. Então, é isso aqui que ele escreveu. Ou seja, o rank 0 no offset 0 deu 1. Um. O rank 0 no offset 4 deu 1. Um. O rank 0 no offset 8 deu 1. Um. Entenderam? Então, como na atividade anterior, eu botei 1 um mais o valor do ranking, né, quando ele foi, foi fazer aquela conversão pra, de inteiro para caractere, então o rank 0 escreveu 1 um na execução anterior. Aí aqui o rank 0 leu o valor 1. Um. Ok? Aí isso aqui é a posiçãozinha que ele vai colocando lá. Então, leu isso aqui 10 vezes. Então. Ele colocou na posição 0, pulou é, quatro posições, né? Leu na posição 4, pulou quatro, pulou, leu na posição 8 e assim sucessivamente. Então, processo 0, processo 1, um, processo 2 e por final processo 3. Tá ok, pessoal? Pessoal, quem por um acaso é, é, não conseguiu fazer. Tá? No final eu vou passar para vocês todas essas soluções. tá é, Vou passar tudo isso que aí vocês podem depois ir praticando em casa, com calma, para tentar, é, tentar identificar onde estava o erro. Se por um acaso vocês, vocês tiveram o um erro. Tá? tá ok, pessoal? Então, é, tiver alguma dúvida aí, vocês podem colocar no QA. E agora eu vou dar prosseguimento às nossas atividades. Ao, no caso, conteúdo. Bom, agora eu vou falar sobre a manipulação de arquivo. Tá? Eu vou falar novamente, com detalhes dessa vez, sobre os file views, sobre os tipos de dados e os tipos de representação de dados. Tá? Normalmente, né? o, o, o file view, né? o que, que é o file view? Então, é, a view default, né? a não ser que tiver especificado, a visão default é conjunto linear de bytes com deslocamento zero, ou seja, né? no início do arquivo, é, o, tipo, o tipo de dados, né? o eType vai ser o MPI byte e o file type vai ser um MPI byte. Isso daqui vai ser o mesmo para todos os processos, ou seja, todos os processos eh, inicialmente vão ver o arquivo por inteiro. Tá? Então, essa daqui seria a representação da view default. O eType é um byte, o fileType é um byte e não há deslocamento, ou seja, ele começa logo no início do arquivo. Essa daqui é a função que a gente vai usar para configurar uma view. Tá? Para a gente definir a view de um determinado arquivo. Tá? Então, MPI file set view. Eu vou passar o meu file handle, ou seja, né, qual o arquivo que eu quero configurar. O MPI Offset eu vou definir o deslocamento. Tá? É, esse valor aqui é um valor inteiro. Vai ser quantos offsets que eu vou querer é, usar de deslocamento. O meu eType, né, o meu, meu tipo de dados elementar meu file type né como esse esse processo né como o processo vai identificar como ele vai estar organizado ali dentro esse parâmetro aqui né o data wrap é como esse é uma string que vai definir como o arquivo é representado e o MPI info tá é o mesmo MPI info que a gente utilizou anteriormente então é o MPI file set view é uma operação coletiva ele vai modificar a view é, dos dados e ele vai resetar o, os ponteiros de arquivo para zero. Então, por exemplo, né, uh, eu tenho lá é, a execução do meu código, então eu comecei a executar meu código com a view padrão, fui fazendo as chamadas que fazem utilização de ponteiros de arquivo implícito. Quando eu executar uh, o file set view, ele vai é, voltar os ponteiros para zero, tá? Então é, isso aqui vocês têm que ficar atentos porque pode, é, se vocês não prestarem atenção, vocês podem é, corromper um arquivo é, achando que estão fazendo ele, escrevendo ele de forma certa. Os valores, né, de, de displacement, né, de deslocamento, o file type e aí pode variar entre processos. Mas a representação de dados e o E-type têm que ser o mesmo para todos os processos. O deslocamento é né, o offset absoluto em bytes, é, a partir da onde a view começa. E se o arquivo foi aberto com um, o um é, Mode Sequential, é, então o deslocamento precisa ser o MPI Displacement Current. Tá? Por quê? Senão isso aqui vai dar erro. É justamente o que eu estava comentando aqui em cima. E múltiplas chamadas é, de, de file view são, são possíveis, tá? Então, você pode, em um determinado momento, configurar uma view de um arquivo é, e no meio do código, mais para frente do código, você pode querer utilizar outra view, tá? Então, isso é possível. Você não, não é obrigado a manter a mesma view do início até a fim da execução. O que, que são os, né, os data types, né? Então, é no geral né são um objeto que vai definir duas coisas uma sequência básica de tipos de dados é, e uma sequência de deslocamento tá por exemplo né o MPI int é, ele é é predefinido da seguinte forma né ele é uma entrada do tipo inteiro com deslocamento zero tá é... Dessa forma, eu não tenho, é, dentro do meu, do meu data type, eu não vou ter nenhum tipo de deslocamento ali. Tá? Outros tipos básicos né, do MPI são definidos da mesma maneira. Só que nós podemos criar os tipos de derivados, tá? que é aquilo que eu comentei no início da nossa, é, do nosso minicurso. curso. Tá? Por exemplo, né, se a minha aplicação trabalha com matriz, eu posso definir. Dados derivados do tipo matriz, tá? Eu não preciso, por exemplo, ficar eh, definir uma matriz no código, vou escrever ela, preciso percorrer todo, fazer dois loops eh, de interação para escrever uma matriz. Não. E Item por item essa matriz. Não. Eu defino que a minha aplicação vai trabalhar com matriz e mando escrever essa matriz de uma única vez. Tá? Aí o MPI vai se encarregar de fazer todas as operações. <laughs> Então eu tenho algumas funções para definir tipos de dados derivados, tá? Vou comentar mais especificamente sobre essas três aqui, que seria type contiguous, ou seja, ele vai definir um tipo contíguo é, de vetor, o MP type vector, que ele vai definir vetores com é, espaçamentos nested. Né, Aí tem e tem também bastante utilizado que é o MPI create subarray, tá? A gente não dá tempo de falar todos esses porque aí o curso ficaria muito muito mais extenso. Tá? Então, é, a chamada de função para fazer para a gente construir os nossos tipos de derivados. Então, o MPI type contíguos, né? Eu vou passar para ele um é, contador, né? Que seja é, quantos é, elementos eu vou querer ter no meu no meu, no meu tipo de dados, né? quantos elementos eu vou trabalhar? O old type, que seria o tipo básico que eu vou trabalhar, e o new type, que é o, vamos dizer assim, seria a variável que vai armazenar esse novo tipo. Tá? Esse aqui seria o, o tipo mais simples de construtor e ele permite a gente replicar um determinado tipo de dados é, de forma contínua. Então, por exemplo, aqui eu tenho meu old type, que eu tenho, vamos dizer aqui, um MPI int. Eu vou passar count 6, e o meu new type vai ser esse objeto aqui, ou seja, seis é, elementos do old type, seis elementos do meu MPI int. Tá? O MPI type vector é, é parecido, tá? só que aí ele trabalha com blocos, é, com replicação de blocos aqui no caso o count vai ser o número de blocos que eu vou ter no meu objeto tem que passar um block length, né? o, o número de elementos dentro de cada bloco o stride, né? que é o número de elementos entre o início de cada bloco aí o old type e o new type é igual o, a chamada anterior né? old type é o tipo básico que eu vou estar trabalhando e o New Type é o novo, novo objeto que eu vou estar criando. Tá? Então, né, nesse exemplo aqui eu tenho um Old Type é, MPI int. Se eu passar count igual a 2, eu vou ter dois blocos, desse daqui, tá? O bloco length 3, ou seja, eu vou ter três unidades utilizáveis. Nesse, é, nesse ambiente, né, nesse, nesse tipo de dados derivados. E o stride é quantos é, blocos eu tenho entre um. Quantos elementos eu vou ter entre um bloco e outro. Tá? Então ele ficaria dessa maneira aqui. E o último tipo que a gente vai ver é o MPI Type Create Sub Array. Tá? Aí nesse, esse esse tipo aqui, né, esse tipo de dados derivados, a gente consegue descrever, por exemplo, né, uma um subarray é, de n dimensões de um, é, sub, de um array global de n dimensões, tá? Então essa, essa chamada aqui ela vai facilitar o acesso né a, a arrays a matrizes distribuídas em blocos entre os processos, tá? Então o que, que eu vou passar aqui? para essa chamada. O número de dimensões do meu vetor, né, da minha matriz no caso, seja uma matriz unidimensional, bidimensional, tridimensional, o número é, os tamanhos, né, de cada dessa dessa matriz, tá? Quantos quantos elementos eu vou ter na minha matriz global? É, os sub, os subsizes, né, ou seja, o número de elementos é, que eu vou ter dentro de, dessa subarray e onde cada é, elemento, né, cada cada subarray começa, tá? Aqui o MPI esse int order é a forma de ordenamento do do da minha matriz, então, né, por, por padrão no, no C a gente usou MPI order C, tá? Ou seja, ele é row major então assim, pode ser row major ou column major e o old type, né, qual vai ser o elemento básico que eu vou estar trabalhando então por exemplo aqui né, eu posso ter essa definição que eu tenho uma matriz né, é, de 6 por 6 minha matriz global e eu, vou, e eu defino submatrizes de 3 por 3 tá? aí eu vou sempre quando eu for trabalhar para os processos, cada processo recebe uma submatriz de 3 por 3. dessa matriz global, tá? E esse, é, esse, esse, essa função aqui nesse tipo de dados a gente vai utilizar na próxima atividade, tá? Bom, quando, como a gente faz, né, para utilizar, né, a gente Vai chamar aquela função, qualquer uma dessas funções aqui, e a gente vai precisar fazer o commit dessa, dessa, dessa chamada. Tá? Então, é, sempre que a gente precisar utilizar um novo tipo de dados, a gente cria ela, chama o MPI commit, o MPI type commit, é, e depois a gente pode liberar ela quando não, não for mais necessário utilizar. O MPI type commit. É, ele não é necessário utilizar para os tipos padrão do próprio MPI. Tá? Então, se a gente for utilizar lá, igual vocês viram no código, o MPI char, eu não precisei fazer o commit daquele MPI char. Mas se eu criei um tipo de dados derivado do MPI char, eu tenho que primeiro fazer o commit dele para depois utilizar. Tá? Representação dos dados. Tá? De... <laughs> Só recapitulando. Essa representação dos dados é quando a gente define a view, tá? é esse, esse valor aqui, esse const char data wrap. Tá? A representação dos dados é como, só que representa como o MPI vai é, pegar os dados da memória e escrever no arquivo. tá? O MPI ele suporta é, múltiplos tipos de representação, né? Que é o native, o internal e o external 32. O native e o internal são é, dependentes de cada implementação, tá? Então cada implementação MPI vai é, ter essa vai fazer essa implementação da sua forma específica. A representação do tipo external 32 vai ser comum entre todas as impl implementações, tá? Ela é utilizada basicamente para facilitar a interoperabilidade entre as execuções. Bom, na representação native, tá, os dados são represent é, nessa representação são armazenados no arquivo exatamente como eles estão na memória. Tá? Então, você tem um sistema é, específico, ele vai armazenar os dados que estão na memória do mesmo jeito no arquivo. Em sistemas homogêneos, eu não vou ter perda de precisão ou de desempenho de IO devido à conversão de tipos, né? ou seja, ele não faz conversões de tipo nesse caso aqui. Então, se eu tenho um sistema, por exemplo, igual o Santos Dumont, que é todo homogêneo, ou, né, no caso, a cada, cada uma daquelas partições, né, seja do base ou do expansão, eu vou ter aqui, eu posso usar esse, esse Native que eu não vou ter perda de precisão ou de desempenho. Em sistemas é, heterogêneos, eu vou ter perda de operabilidade, interoperabilidade, ou seja, o que é, é escrito por um sistema não vai ser lido por outro sistema. Tá? No modo interno, né, interno, os dados armazenados nesse, nesse, nesse padrão eles possuem um formato específico, né, que é definido por cada implementação. Ele pode ser utilizado com sistemas homogêneos ou heterogêneos. Tá? É, só que essa implementação vai realizar é, conversões de tipo, para a gente poder ter essa interoperabilidade. Aí isso aqui, né, a conversão de cerca, ali um pouco de desempenho nas operações de i O padrão é, externo 32, ele, for, ele segue né, o a padronização do I3E. Tá? Então, todas as operações de leitura escrita, né, de input output, vão ser convertidas para esse formato. Tá? Então, os arquivos que foram escritos é, com esse formato, eles podem ser é, exportados exportados para qualquer implementação MPI. Só que, em contrapartida, né, o I.O. Ele vai ter uma queda ali de desempenho devido à conversão do tipo. Uh, e né, um ponto interessante que os arquivos que forem escritos por esse, utilizando esse essa representação, eles podem ser lidos ou escritos né, por, por programas que não sejam MPI. Uh, todos os valores float nesse padrão eles são representados pelo I3E Big Indian, né, onde eu vou ter um single, ele tem 4 bytes, o Double 6 bytes, e o Double Extended vai consumir 16 bytes. Tá? Bom, pessoal, aqui a gente chega no final da, da parte de manipulação de arquivo, tá? onde a gente viu aqui é abrir arquivo, os modos de acesso, fechar arquivo, as vias, os tipos de dados e a representação do, desses dados. Vocês têm alguma questão aí, alguma dúvida antes da gente passar para a próxima atividade, para a próxima fase do nosso mini curso? Não havendo dúvidas, vamos seguir. Então, agora. Oi, pessoal, desculpa, teve um pequeno soluço aqui na rede. Bom, então, é, como eu estava falando, a gente tem aqui a. A gente vai trabalhar com essas quatro, né? vai ver essas quatro funções aqui. Tá? Lembra né, que na atividade anterior a gente trabalhou com os offsets explícitos e agora a gente vai trabalhar com os ponteiros de arquivo. Tá? Então, é, o, o MPI ele mantém né, é, um ponteiro individual por processo por file handle. Tá? O que, que isso aqui quer dizer? Ele implicitamente. Especifica o offset, ou seja, nesse caso aqui a gente não precisa mais calcular o offset, ou seja, onde a gente quer ler ou escrever do arquivo. A semântica é a mesma da, das rotinas com offsets explícitos e o offset ele é relativo à view corrente do arquivo. Tá? Então, após uma chamada para operação de ponteiro individual. O, o arquivo, né, o ponteiro individual do arquivo ele é atualizado para apontar para o próximo e -type, tá? Então, seria isso aqui, tá? Aqui eu tenho aquela representação que eu passei para vocês no início do, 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 do material, tá? Que eu mostrei lá no início que a gente falava de view, então tem que o processo zero, processo um, processo dois, então cada processo tem o seu ponteiro, tá? Então, o primeiro processo, quando ele executar a primeira chamada usando ponteiro individual, ele vai ler esse, esse ponto aqui. A próxima chamada, ele já vai ler esse ponto aqui, quer dizer, no caso, esse ponto aqui. Tá? Vai ler esse ponto aqui. Entendeu? Aí ele já faz isso aqui automaticamente. Então, cada chamada, o próprio MP já vai calculando o offset. Tá? Implicitamente, sem a gente precisar fazer aquele cálculo de número do rank, vezes é, o tamanho do, do dado que era. Não precisa fazer nada disso. Tá? E aqui eu tenho a função. Tá? Qual é a função que a gente vai utilizar? Então, ponteiro, utilizando poteiros individuais, o nome da função, MPI filewrite. Lembra que aqui agora a gente não tem mais aquele qualificador do. At no final do nome. Tá? É apenas MPI file write. Eu vou passar o mesmo file handle. O buffer vai ser a mesma coisa. Count vai ser o número de elementos desse buffer que eu vou estar querendo escrever, o tipo de dados e os status. Ou seja, nenhum offset é passado. E similarmente para MPI file read. Tá? Então, fazendo um comparativo aqui entre ponteiro individual para ponteiro explícito. tá? A diferença é essa: que eu, eu tenho no ponteiro explícito, eu vou ter na minha chamada de função o nome dela, né, designando que é o offset explícito, e eu tenho que passar qual offset, né, qual posição eu vou querer ler. E já no ponteiro é, individual de arquivo eu não preciso passar esse offset. Tá? Então, é, vamos para mais uma atividade. A gente vai fazer uma escrita utilizando ponteiros individuais. Tá? Então, utilizando é, ponteiros individuais, tá? tem dúvida? Só ir lá no slide é, 69. E definindo uma view. Né? Como é que a gente define uma view? Só ir lá no slide 54. A gente vai escrever sem valores de precisão dupla, ou seja, sem né? valores de double. É, onde esse valor vai ser o rank, né, o número do rank de cada processo, mais I dividido por 100. Sendo que I é o, é o contador aqui da minha interação do meu loop. E tá? isso daqui vai ser tudo uma vez por linha. Tá? Ou seja, o processo vai escrever é, 100 valores desse numa linha só. Lembrando que a gente quer escrever todo o buffer de uma única vez. Tá? Enquanto que na, no, na atividade anterior eu tive aquele, aquele passo de interação, aqui não, aqui eu quero que vocês escrevam o buffer de uma única vez. Nesse caso aqui, né, a gente tem que ter atenção porque o arquivo ele vai ser escrito de forma binária. Tá? É, então a gente tem que, tem que usar esse comandinho aqui, o xdump do Linux, para poder, ou algum deles similar, né? Para a gente poder ler esse arquivo, para a gente for, poder formatar a saída desse arquivo. Então, depois que a gente executar, né, compilar e executar ele, né, ele vai escrever lá um arquivo. Tá, o nome do arquivo desse exemplo aqui está esse, write e ifp, double buffer .data, tá? Aí eu vou usar esse comando xdump-v, z. Aqui, como eu vou formatar ele? Nesse caso aqui, eu vou estar tá pedindo. É para ele imprimir é, de 10 em 10, tá? Só que, na verdade, ele, o arquivo ele vai estar tá formatado pra, é, com 100 números por linha, tá? mas aí a gente não, não vai ter como ver isso de forma é, eficiente no nosso terminal. Então, estou formatando aqui para ele escrever 10 valores do tipo float e, depois que ele lê esses 10 valores, ele pula uma linha. tá? Então, a saída fica dessa maneira aqui, não? no processo zero, Eu Vou escrever isso aqui, do zero... 0 até 0,99, tá? Porque lembrando, por que, que é esse valor aqui? Porque é o valor do rank mais o meu minha interação dividido por 100. Aí ele dá esse valorzinho aqui. Tá? Aí o processo 1, vai ser 1 até 1,99, tá? Aí, pessoal, vocês vão usar esse arquivo aqui, Está tá definido aqui em cima. O que, é que vocês vão ter que fazer? Adicionar a função para abrir o arquivo, preencher o buffer. Tá? Preencher a gente tem lá o buffer, como é que a gente está designando o buffer? Então vocês vão ter que preencher o buffer. Lembrando, aqui né, que é um valor double. A gente tem a interação que vai de zero até o buffer size, que no caso é até 100, 99, né? Vai de 0 a 99. E a gente vai preencher o buffer usando esse valorzinho aqui. Vai configurar o deslocamento do buffer, tá? baseado no rank. Lembrando, é aqui que a gente vai definir o, a view do arquivo para cada processo. Tá? Então aqui a gente vai ter que botar lá o MPI MP file set view. Inserir a função para escrever tá? o buffer todo de uma vez. Essa função que a gente acabou de ver aqui, ali no, no slide 69, se não me engano, né? Slide 69. E depois fechar o arquivo. Tá? Simples, simples. Então, aqui está um exemplo né, do, do arquivo por completo, ele fica mais ou menos dessa maneira aqui. Tá? Então, a saída vai estar tá assim. Então, aqui a gente dá um destaque para a execução do processo 1. Então, vai estar lá o processo 1,00 até 1,99. Tá ok, pessoal? Vou dar mais, mais uma vez aí 15 minutinhos para vocês fazerem essa atividade. Tá? Então, 4h20 a gente retorna. E, se vocês tiverem alguma dúvida, é só colocar aqui o Enem que a gente vai, vai resolvendo com vocês, tá ok? Vamos lá, pessoal, mostrar agora para vocês ah, como é que é esse arquivo, né? o resultado dessa atividade. Né? Então, aqui a gente tem o código, já é resolvido. Então, né, a primeira coisa seria abrir o arquivo, né? então a gente tem que passar o MPI como road, o nome do arquivo, tá? esse nome aqui é o nome que foi... Sugerido ali no, no slide. O é, um modo de, de acesso, né? criar e abrir como somente é, escrita. A info NU e o file handle, que ele vai retornar a des, designação desse arquivo. Aqui a gente vai ter o nosso contador. E aqui o for para preencher o buffer usando esse contador. Né? Então, André? vai ser um. Oi? Desculpa, uh, não está aparecendo o código. Ah, tá. Tá, ok. Eu esqueci de despausar o... Desculpa, pessoal. Só... Esqueci de despausar aqui o... o... Resumir o nosso chat. Tá? Obrigado por, por ter avisado, Maria Jane. Então, né, como eu estava falando, aqui está o nosso código. Tá? Primeira parte que a gente precisava fazer é inserir a função para abrir o arquivo. Tá? Então... MPI file open, o comunicador, o nome do arquivo, o modo de acesso para criar e fazer e abrir como somente escrita, a MPI info, né, para a gente não passar nenhuma hint, e o nosso file handle, né, que vai designar o nosso file handle. Lembrando que essa, esse esse parâmetro aqui, né, essa essa variável, ela está definida aqui em cima, nesse modo. Aí aqui a gente tem o nosso contador, que vai auxiliar a gente na nossa interação, e o loop, para preencher o buffer de cada processo. Tá? Então, o que, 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 que é esse buffer? É um, um vetor, né, chamado buffer, do tipo double, do tamanho buffer size. Sendo que o buffer size está definido aqui em cima como 100. Tá? Então, ou seja, é um vetor de 100 posições aí dentro dessa interação né, para cada processo a gente tem um buffer e a gente vai preencher ele vai preencher como o myRank mais o né como o i ele é um inteiro a gente faz um typecast aqui para transformar ele aqui em double tá e esse valor dividido pelo buffer size a gente definiu aqui em cima como 100, tá então, todos os processos vão executar isso aqui e vão preencher o seu próprio buffer com esse valor. Tá? Ou seja, o buffer do processo 0 vai ter lá o 0,0001 até o 0,0009. Tá? processo 1 vai ter o buffer iniciando em 1,0 até o 1,99 e assim por diante. Então, preenchido o buffer de cada processo, a gente vai colocar a função, né, vai criar a função é, para inserir o um deslocamento, né, que é o que a gente está pedindo ali na atividade, porque, né, dentro do arquivo ele vai estar tá dessa maneira, então eu tenho que ter na hora de eu fazer a escrita do arquivo, tá, Eu tenho que ter esse deslocamento aqui o processo zero, tem que escrever aqui e o processo um tem que escrever nessa posição aqui. Então por isso que eu tenho que ter esse essa view, ou seja, eu vou definir esse deslocamento dentro do arquivo através do meu file view, tá? O que que eu vou utilizar nessa função file view? Vou passar meu file handle. Aqui eu vou passar o offset, tá, o deslocamento que cada processo vai ter dentro do arquivo